Olá, galera, aqui quem fala é o Lucas Game e hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês de Tower of Hell. E vamos tentar passar para conseguir 1.500 pontos. Se eu conseguir 1.500, eu vou comprar um efeito para vocês. Se o áudio ficar ruim, eu vou ter que gravar o vídeo de novo. Gente, então bora lá, porque tem que ter alguma escora pra ficar com o meu microfone. Vamos lá pra próxima partida. Então, gente, voltamos aqui. Bora lá fazer. Jogar aqui. Deixa eu ajeitar aqui meu microfone. Gente, o áudio eu acho que agora melhorou. Mas eu não sei. Desculpe a música de fundo, porque tem um vizinho terrível que só vive com música. Então, desculpem. Salve-me. Se algum gringo me assistir, né? Com certeza não. Mas eu falo salve pela essa música. Ah, eu odeio. É, eu gosto. Eu não gosto desses vizinhos que ficam botando música direto. Por isso que eu jogo concentrado. Por isso que é muito difícil eu gravar vídeo, porque é direto barulho aqui na minha casa. Porque não é da minha casa, né? Exatamente, é da casa do vizinho. Eu tô aqui na segunda fase, indo pra terceira. Bora lá, né, galeras. Eu tô indo aqui, passando. Chegamos na terceira fase. Three fases. Eu não sei pronunciar a fase em inglês. Gente, quem gosta de Nine Nine vai ver o novo clipe deles, Hopes, que lançou hoje. Só os meninos cantam, as meninas não cantam, gente. Pode analisar o vídeo deles, o videoclipe, no caso. Gente, desculpe o barulho da minha porta, que é uma merda. Bora lá pra ter a quarta fase, meu Deus, eu vou cair. Se concentra, Lucas, se concentra. Ai, consegui. Pior é a última. Ai, meu Deus, eu vou bater minha cabeça. Eu não deixei eu cair. Meu Deus, que sorte. Deixa eu tentar chegar. Vamos tentar chegar lá, né? Porque já passou 3 minutos e eu tô na. Tava na quarta fase, né? Mas eu caí. A última parte é a pior, eu consigo passar todos, mas quando chega na última, porque a última parece que gira mais, não sei. Não sei exatamente o que eu estou falando. Porque eu não sei se o áudio está bom. Mas vai sair hoje o vídeo. Desculpe se apareceu barulho de mensagem aqui. Tá chegando mensagem aqui. Vamos tentar de novo, né? Ó, como gira bem mais rápido. Agora eu morri. Quando for na próxima partida, eu volto com vocês, seus lunáticos do meu coração. Gente, é vizinho, eu não vou comprar mais efeitos, porque eu tava pensando no desafio do escudo. Meio que eu tava com 2.000. Aí eu comprei 4 escudos e esqueci de gravar. Eu tava gravando, mas eu perdi o vídeo. Aí não teve como eu postar. Aí eu vou juntar 2.000 pra fazer o desafio. Ou a minha amiga vai juntar 1.000 e eu vou juntar 1.000 e a gente faz. Eu boto 2 escudos e ela bota 2 escudos. Então, gente, na próxima partida eu volto.
cheguei na segunda, mas meu negócio caiu, então paramos. Eu tô precisando de dois celulares para gravar. Então, gente, deixe muito like, compartilhe com seus amigos, botem hashtag Lucas manda salve, que eu vou mandar salve para quem comentar. Bora para a próxima partida. Comecei tua partida. Ah, gente, então vamos tentar ir para outro save. Eu só vou gravar o resto dessa partida. A próxima partida eu termino o vídeo com vocês aqui. Eu vou chamar alguns inscritos aqui que tá jogando comigo. Pra finalizar o vídeo comigo. Porque eu tô ficando com alguns inscritos. Alguns inscritos estão me seguindo nesse perfil, ó. Pra quem quer me seguir, vai lá e se pesquisa no Roblox. Filho da Cícera, você vai lá e me segue. Eu não posso aceitar. Se vocês quiserem entrar no meu jogo, vai ser assim. Vai ter que me seguir. Eu morri, então, gente, bora pra próxima partida. Gente, eu tô doente, mas não é coronavírus, viu? Eu só tô doente por adoecer mesmo. Não é febre, é dor de barriga, mas é coisa simples. Vamos para a próxima partida. Segunda partida, gente. Essa vai ser a última partida do vídeo. Porque eu tô muito noob. E eu queria mostrar passando. Mas não dá hoje porque eu sou muito noob. Eu só passei mais 5 vezes hoje. Não em seguida, mas eu já passei. Eu passei uma em seguida só. Passei 2 vezes em seguida. Aí agora eu vim pra cá. Ó, gente, como eu tô noob, é o celular que buga. Bora, deixa eu chegar na segunda fase. Gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa o seu like, se inscreve no canal e tchau.